bola. Coisa linda. Eu podia. Por que ele ficou parado? Ainda gol, foda-se. Ainda gol, pô. Vamos lá, um beijinho. Vamos lá, um beijinho. Beijinho, bebê. És maluco, ó, blá. Digo-te já, nem jogo mais depois deste. Vou a dormir, para comer e dormir descansadinho. É, descansadinho. Depois deste golinho, assim, tuba.